Oddio, si è mangiato tutto. Stai mangiando sano? Perché? Un top. Un top. Oh, vedi la mole di me! Igen? Már is megyek, rendben? Viszó! Taco for dog. Are you found ways to die. So many dumb ways to die. Você tem talento, estava certo, você é diferente dos outros. Mas ser diferente nem sempre é ser melhor. Hakuna Matata. ¿Te puedo pintar las pestañas? Una forma de vivir, sí. Hakuna. Ah, weón, no te...